5 years on the East Coast, it was time to go home. Welcome to Los Santos Airport. What's up? Carl is sweet. What's up, sweet? What you want? It's mama. She's dead, bro. I'll take that, Hernandez. Hey, that's my paper, man. That's money. This is drug money. My money, man. Hey, don't worry about it. I'll fill it out later. Welcome home, Carl. Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy? Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long. Get in the car. Ease up, man. Damn. Watch your head. Ah. Oh, my bad. Get out of here, you greaseball bastard. Stupid Mexican. Oh, hey, sorry. My bad. Hey, man, my bad. How you been, Carl? How's your wonderful family? I'm here to bury my moms. You know that. Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl? Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean. Legit. Nah, you ain't never been clean, Carl. Well, what do we got here? This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago. Officer Pendleberry. A fine man, I might add. You work fast, nigga. You know I just got off the plane. Well, that's a good thing we found you and retrieved the murder weapon. That ain't my gun. Don't bullshit me, Carl. Yeah, don't bullshit him, Carl. What the fuck you want from me this time? When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law. Y'all can't leave me here. This baller's country. I thought you said you was innocent, Carl. You don't bang. This is car 58. See you around like a donut, what? Carl. Officer Pendlebury's down. We'll be right over. Oh, shit. Here we go again. Worst place in the world. Rolling Heights baller country. And I ain't represented Grove Street in 5 years. But the ballers won't give a shit. E começou. Buenas noches. O jogo dos jogos? Será? Ele só se lasca, foi ejetado do carro. Será que esse é o jogo dos jogos? GTA Santo André. Que beleza. Tal como Vice City. Já tem uma referência ali, né? O pacote secreto. Esse eu também vou zerar 100%. Nessa primeira live eu acho que eu vou só fazer as missões principais. Mesmo uma horinha só pra... Para relembrar, frase clássica. Home. At least it was before I fucked everything up. É, o bagulho é doido. Vamos lá, H. Big Smoke. Chill, chill! CJ.
Oh, my dog! What's up? Hey, baby. You okay, man? Nah, man. It's my mom's, homie. Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your moms. The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed. What fucking book? Same things make us laugh, make us cry. But right now, we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce. You wanna drive? Yeah, that's cool. Nice car, Smoke. You know me. It's not cut. Keep the value in it. Keep it real. I miss you these 5 years, man. They're gonna be real happy to see you. Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around. Carl, hey. Good to see you. I can't believe she gone, man. That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's. Hey, she was my mama, too. Not for the past 5 years, she wasn't, nigga. And where the fuck you think you going? What? Get out my face. I'm going to see Caesar. The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beefed it. They ain't nothing but a Look, bunch of lowlife. What the fuck are you? At least I got principles. Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him. Carl, don't tell me shit, As long bitch. As he treat her right, disrespect you, and he did. How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours. Fuck you, sweet. Oh, shit. Fucking asshole. Here we go again. This shit's real fucked up. Everything. What you mean? What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. And big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then ask questions second. Ballers! Drive by! Incoming! Oh, motherfucker, my car! We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here. Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that. Follow my lead. Esses carros que explodem do nada. Esse início é muito clássico, né, cara? As frases. Take back some, huh, CJ? Yeah. Here we go again. Falas aí. A famosa frase do Ryder agora. Tô ficando pra trás não, cara. O Switch que tá ficando pra trás. Things has changed around here. CJ, watch your back around here, man. I get so bad. É comi- Nossa, tô meio que pouco. Yeah, it's temple drive. Então tá legal, né? Move it, CJ, move it. Enfim. Nossa, mas tem que apertar muito o botão pra ele pedalar mais rápido. Irmão é legal, hein? Vem com o tempo limitado. Shit, abolish cars onto us. Split up. Keep up, motherfucker. Melhor frase do jogo. You just a liability, CJ. Why you bother coming back? Tá legal, show. Straight back into the game, right, dog? É direto pra ação, culpa tua, né? East Coast got you all thinned out, home. Cara, esse início é muito clássico, é muito nostálgico. Não, os caras já fazendo drive-by ali. Lembro que eu não conseguia passar, cara, nessa primeira missão. Eu botei o jogo lá em 2007, eu acho que foi a primeira vez que eu joguei. Não conseguia passar de jeito nenhum. Era um universo muito novo pra mim. Bicicleta. Não sabia nem os botões direito no teclado. Eu fui conseguir jogar quando eu botei o controle no PC, né? E aí eu consegui passar dessa primeira missão. Punk, bitch.
Tem que me acostumar ainda com o mouse quando eu tô dirigindo, porque no Vice City no 3 era travado, né? Ó o Big Smoke. Embora. Chegar em primeiro, gordinho. Come on, CJ! You can't keep up with the fat man! I got with them motherfuckers though. Sold them niggas who's gangster. Rider, nigga. So when you leaving, Carl? I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up. Well, the last thing we need is your help. Ah, man, I won't let you down. I swear. Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some? I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in. We all hanging out. Gia, and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you. Ele tava só dando grau ali na bike. Aí, aquele tutorial, né, da casa, que pode salvar e pode deixar ali o veículo na garagem. Entender boas. Bom, o jogo obviamente está com mods. Vários mods para ajustar o gráfico. Pra deixar bonitinho o widescreen, mod de tradução, né. Eu peguei um patch, pacote de mod lá no site da Mix Mods. O melhor lugarzinho que eu achei, já tudo pronto, resolvia tudo, resolvia todos os problemas no jogo e foi bem fácil de instalar. E é isso, o salvo, as revistinhas aí, também do CJ, que é igual um NPC genérico que tem no jogo. The Rider. Bom, antes eu já vou. Eu nem lembrava do telefone. Hello? Hey, thought I'd explain some shit. Sweet. Hey, what's up? Since you've been away, shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more. Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove. Now we so busy set-tripping, Ballers and Vagos have taken over. So watch yourself out there. Yeah, I hear you. Thanks for the heads up. Don't mention it. Eu tenho uma arma voadora aqui. Obviamente eu lembro do tempo que eu jogava. Inesquecível essa arma aqui. Tem uma metralhadora de algum telhado aqui e tem uma aqui embaixo. Eu prefiro pegar essa aqui de baixo mesmo. Aqui é mais difícil de achar do que no Vice City, né? No Vice City tu vê a arma a 300 km de distância, né? Aquele troço piscante. É um pouquinho mais difícil, mas... tem muita coisa decorada ainda. Essas duas armas. Acho que tem um colete no shopping também. Mas arma é o que não falta nesse jogo. Hey man, what you want? Seeing my homie. What's up with you? Yeah, homie. Yeah, it's good to see you back. No homie love? No huh? Oh, for sure, my nigga. My bad. What's cracking with you? Hey man, what you strapped for? Man, some pizza place keeps paying over our hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. Fucking Grove Street. You damn? I'm always dead. Let's go, bitch. Hey, let's go, bitch. Show me how they drive on the East Coast, homie. Agora é hora da verdade. Hey, O'Ree still run the barbershop? Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. The way I let that old fool in my head. Yeah, I think I'll get cut up. Whatever. You got 5 minutes, I'll be cutting you like a DJ. So when you running off again? I'm not. I'm thinking of staying. Why? My family, the homies is here. We were always here, fool. Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing. Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me. Yeah, okay. Thanks, homie. Yeah, don't mention it. Reese. Shit. Come on, CJ. Hey. E vambora, CJ. Entra com trabuco aí na barbearia. Take a seat, CJ. I can do all the modern styles too. Eu tenho 350, né? Nossa, meteu ele um afro.
Qual que eu boto? É, parece que o chat aí não gostou, né? Eu teria que aceitar e permitir. Nossa, que bobeira. Vou botar um Africa Havaian aqui no estilo. Olha, coisa linda. Putz. Jerry Curl. Isso é muito feio, velho. É, Afro Bigodão. Afro Bigodão. Nossa, é esse mesmo. É o Jackson 5. Interessante. O que o Ryder vai falar? Ele gostou ou não? Vamos ver. You know something? I take it back. Old Reese still got it cracking. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. Looking too skinny, CJ. I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business. Ele tá magrinho. Aquele velho clássico, né? Se eu cortasse, botasse um cabelo barato, o Ryder ia falar que tava uma bosta. Vamos botar uma mascarinha e curtir. Estatística do CJ, bem magrinho. Ó, pele e osso. You want a pizza or what? Dá uma pizza aí, rapaz. Watch it, it's hot. Dá um pedaço, tá bom. Give up the money. This a raid. Ryder, not this again. It ain't me, fool. No one else is that small. I feel sorry for your dad. Shit, you crazy. Let's get up out of here. Same old CJ. Buster. Straight Buster. Oh, shit. Run. Tirambaço de 12. This pizza parlor's no pushover. Acho que todo mundo que joga essa missão atropela esse cara, né? Pra pegar 12 dele. É possível que alguém não tenha feito isso. Missão bem de início, mostrando as novidades do jogo, né? Barbearia, pizzaria. Cara, esse mundo aqui do GTA San Andreas é impressionante. Tem jogo de hoje em dia que não chega aos pés, meu parceiro. E aí, moleque? Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti too. Later, homie. Here home. Aqui é a clássica. É um soco em inglês aqui. Ah, meu irmão, eu, hein? Já parti pra missão dos grafites. Eu vou fazer 100% desse jogo também. Sem pichações e Los Santos. Come on, fat boy. Watch out, fool. Come on, fat boy. Watch this, fat watch boy. This. Look at, look at. Look who's here. It's running, man. What you think, you back on the set? I told you that, bro. Your word don't mean shit around here. Come on, man. Give me a break. We gotta go hit up the hood. Hey, CJ. Let them know you back on the set. The Johnson brothers are rolling again. Take this paint and go hit shit up. Start with our own set first. Later on, we spread out, take the whole hood back. You already spreading out, fat man. Let's play. Let's see what you got, poor chop. Hey, wait up. Ah, thought you'd hang with your brother, huh? Oh, ease up, little man. Come on. It's been difficult. You want to drive? Yeah, for sure. I mess with girls and guys, so... Ah, vou pegar o... É só um ID de formação. Coming soon, Los Santos Convention Center. It's Mike... Get in, nickel. Só dando a informação que as pessoas falam com o CJ. Aí dá pra apertar o N ou o Y. Ah, tá balançando, velho. Nossa, que louco. Parece que tem um bugzinho aqui.
Tô achando os carros muito rápidos também. Nossa. Watch for those rollers as I tag this up. Sujando a rua. There's another two baller tags in the hood. You go get them and I'll keep the engine running. Chacoel, chacoel. O rei da pichagem. Nossa, mas pichou muito rápido também. Ei, bugzinho. Ainda tá meio zoado, né? Mesmo com as modificações. Os carros, eu acho que eles estão indo muito rápido. E a pichação foi ridiculamente rápida também pra fazer. O MP3 sem copyright que eu botei não funcionou. Na segunda live eu tenho que corrigir isso. E ver mais algumas coisas. O carro não corre tudo isso, cara. Fora o que essa roda aí tá... Olha, tá bugado. O bagulho tá assim. É que não dá pra dirigir com a mão só, não. You hit this up here, and I'll go up and do another hood. Nossa, que fumacê, rapaz. Escapamento aí do carro. Nossa, tá pintando rápido demais. Hoje eu vou pegar aqueles mapas pra começar a marcar tudo, né? Pra não me perder. Falando aí sobre os balas. Areia de roxo. What the fuck? Nossa, nós tá morrendo muito rápido, poxa. É uma coisa errada, tá tudo muito veloz nesse jogo, parece que tá em vezes dois. Ah, aqui já tem aquelas paradinhas, né? Se tá em cima, se tá embaixo. Vice City também, né? Era no 3 que não tinha. Relaxa. Pro bairro. Missões iniciais bem tranquilas, né? Like riding bike, ain't it, boy? Yeah, it all comes back. How you doing on the Fetty? I'm kind of shocked, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change. Here, get yourself a beer or something. Oh, $350 é bastante coisa. You know, I'm começar a fazer estoque de tinta. Começar as pichações. Não sei se eu faço as 100 de uma vez. Ou se eu vou fazendo de pouquinho em pouquinho. Em cada live faz um pouquinho. Um pouquinho é melhor, né? Pra caramba. Dá aquela salvada. Man, this is so ghetto. Carl, it's Officer Hernandez. Who? Officer Hernandez. I work with Tenpenny and Pulaski. Oh, the bitch. What the hell you want? Hey, show me some respect, boy. Go fuck yourself. You just stay, bitch. You watch your tone, boy. Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny. Don't try and leave town. That would be a big mistake. You hear me? We're watching you. Whatever you say, bitch. É, dá pra ir fazendo também assim. O problema é que eu não vou encontrar todas, né? Porque tem umas perdidas e tem umas que eu não lembro também onde estão. Então uma hora eu vou precisar lá do mapa, né? Pra não ficar eternamente aqui procurando. Mas pode ser assim também, eu posso... Quando eu encontrar uma, eu vou e faço. Hey, you gotta keep it real, man. Man, nobody give a shit about the hood. I do. All they do is sell yay and ruin the place. No crack ever made a gang type. I don't know, man. What's up, y'all? What's up, CJ? What's crack? Man, all they care about is smoking and money. Can't knock a homie's hustle, sweet. Marks ain't soldiers.
They idiots trying to be businessmen. Yeah, but they down with us, man. All they down with is money. CJ, go down there and show these fools you mean business. These chumps from the ballers are sweating the homies. Go put pressure on them. Let's do it. We've been putting time in the hood, but we got to get the homies back together. Like the old days. Mm-hmm. Yeah. Yeah, you right. So you and Ryder go handle your business. Man, they're slang to their own mama. They don't care about nothing. You're naive, my friend. We got to keep our focus. We need some backup. You seen Beat Up? Nah. But him and the homeboy Bear, they good to have on our side. Oh, Big Bear? Yeah, them bass slangers gonna be sorry now. Coitado do CJ. Hey, Beat Up is only a couple of blocks away. The hood's all messed fora. Up, huh? Ah, as músicas desse jogo são legais também, cara. Não tão boas quanto a do Vice City, né? You try to get any of these crackheads to help you out. One of the families ain't up on it. Apart from Smoke, Sweet, and you know yours truly. Grove Street don't bang no more. Yeah, just get blow. For sure. Diálogo rápido. Hey, slow down, fool. You don't even know which store it is. Whatever, man. This it? Yeah, this it right here. Open up! You sure he still live here? Fool, I told you this it. Open up! Who the fuck is it? CJ, the fuck you want? Get the fuck out of here. Wait, hold up, man. What happened to For Life, nigga? The only thing that matters is the hood, homie. But you'll never understand what getting this money is like. You know what, man? Get the fuck out of here before you be laying on your back. Big Bear, come check this fool. Hey, Bear? Big Bear, that's you? Hey, you still from the hood, homie, nah, or what? The only thing Bear give a fuck about is smoking and keeping my house clean. Ain't that right, Big Bear? Hell yeah. Hell yeah what? Hell yeah, sir. Now go make that motherfucking toilet spark. Oh, no, man. Oh, man. Bear, come on. Everyone likes to party sometimes, CJ. I'll see you around. Stay the fuck from around here, punk. Hey, nigga, fuck you. Man, it's just fucked up. I see what you mean now, man. If crack can do that to Big Bear, turn him into a base slave, the average motherfucker ain't got a chance. Damn dope fiends and drug addicts everywhere in this city. Piss me off. Look like it's up to us then. Let's just cruise through the hood and find somebody selling. É, crack dominou tudo aí. Los Santos. Nessas horas que o papo de Cruise for Life. Hey, check it out. Somebody's selling to one of the homies. Mano, por que esse carro tá balançando? Olha isso. É o doidão. Meu Deus. Meu Deus. Quero que ele saia daqui de perto. Não ganhou um taco, não? Hey, partner, I'm working, man. What you need? What you need, dog? Dog, I got quality shit right here. A polícia, né? A pia. Esse jeito tá forte, quebrou até a cerca. Man, I know this cat. He a punk used to run with a front yard baller OG from Idlewood. I know his place. It's just across the tracks there. Let's check it out. Acho que essa câmera não era pra estar balançando. Man, are you a buster? Nah, I'm down, homie. Tem uma parada estranha aqui. O que é aqui? Pode ser isso, talvez. Hey, grab hold of that bat over there. Destaca aqui, rapaz. Olha, acho que era isso mesmo. Não! Man, don't sweat it, homie. Everybody in the hood know ballers are pussies. Try it again. Come on. Porra, que merda. Já começa assim? Olha só. Tirando em mim, sua boiola. Ai, não, cara. Já começou assim. Hey, Buster, wait up. Caiu. Começou envolvente aqui. Os caras estão com uma pá na mão. O policial, estrela 1, cara. Tu já quer atirar em mim? Rider bugado ali.
Bora, Red. Meu Deus. Meu carro voltou a balançar. Nossa senhora. Man, you can smell a crack den a mile away. Yeah, let's shoot through and introduce ourselves. Vamos lá. A missão é meio perigosa. É mole. Move it, motherfucker. Caixa. Good afternoon, baller dope pushers. Grove Street OGs come to do damage. Moça tava fazendo ali um trabalho louco. Meu Deus. Hey man, back off me with that bullshit. You ain't got no scraps. You won't know why you did. Eu tenho que tomar cuidado pra não matar o Raio. Eu tô cheio de arma, mas quero usar o taquinho. Oi? É que tem a galera, né? Tem as moças aí do entretenimento. A outra moça ali, a galera tudo cheio de crack na mente. Water Rider. Now ballers know Grove Street families on their way back up. Ei. Tem que acostumar no Vice City, dava pra acelerar antes. Aqui tem que esperar bem mais tempo. Oh man, they gonna be mad at us. And I warn the gang later. But now, let's just bask in the silence of victory, motherfucker. Now that the base ain't getting pushed up in their faces, maybe these fools should be up for some real banging. Yeah, Grove gonna get back on his feet now, for sure, though. Later, homie. Deu tudo certo. Ela tá meio zoada. Ela tá balançando ainda e eu acho que tá meio rápido demais ainda. Tem que ver esses ajustes depois. Essa live funciona de teste também, né? Início do jogo, todo mundo conhece esse início do jogo. Até quem não jogou conhece. What's happening with you, Rodden? Respect has to be earned, sweet. Just like money. So what you saying? You don't respect me? What I'm saying is, speak up, nigga. I'm hungry. Oh, man, shit. Hey, man, what's going cannot on? Live on bread alone. I know. I tried that shit. Carl, you look a little thin, man. You gotta be hungry, man. Yeah, man, I what could you eat. Fools trying to eat? That's what about some tacos? Tacos? Again? Hell no. Nah. Chicken, man. No discussion. Man, I don't want no chicken. Carl, you dry. Smoke look like he gonna pass out. Não falando que o CJ tá magro. How moms get killed? We gotta talk about it. We all gotta talk about it. They was going for sweet. How you supposed to know that? You know what people are like. Say they have love for you, but won't say a word. Too damn scared. Some people say they saw a green saber doing the work, then speeding away. Yeah, but people like to talk, don't they? Anyway, that's half of Santos you talking about. Yeah, you right. My bad. Hey, bruh. They had sprayed the house. I ain't see shit. Have you ever been to Las Venturas? Cara, impressionante como nesse início. Tem muito indício que o Smoke é traíra. Ele tá sempre falando, o Ryder confirmando, né, que era um salve verde. Não, não é bem assim, é o que o povo diz, né, vai que não era. Toda hora ele tá tretando com o Switch. Caraca, mano, é muito nítido. Nossa, mas tá tremendo muito a imagem. Meu Deus. Hey, I'll take a number 9. Fat boy. Give me a number 9, just like his. Let me get a number 6 with extra dip. I'll have 2 number 9s, a number 9 large, a number 6 with extra dip, a number 7, 2 number 45s, 1 with cheese, and a large soda. Que é foda.
Sorry, bruh. You know I gotta know about mine. I know, CJ, I know. I'm just trying not to think about it, so. I mean, I didn't even know she was hit until it was all over. Yeah, right. Let's eat. A pichação. Hey, don't we got beef around here? We've been getting into it with these fools. I can't stand cold food. Unlike you, I ain't never ate from a trash can. Oh, shit. Trash can, bitch. Pass me my food. Hey, look. Kilo Trey scoping us out. Damn, Ryder, you a jinx. Shit, them motherfuckers headed to the hood. I'm getting a coffee. High five! Move it, CJ. Move it, CJ. Move it. Why you ain't blast smoke? I'll shoot him when I'm done eating. Quit stuffing your motherfucker. Smoke and I cheer. I'm enjoying my meal. I kill CJ, you asshole. Shit, this is a great snack. Smoke, stop stuffing your face and start popping them balls. I'm trying to enjoy my food. And those fools are trying to enjoy our death. Now come on, smoke. Shoot. Hey, I'm just finishing my fry. CJ, I warned you. Oh, shit. Get out of here, look, CJ. I catch up all over the seat. The business at hand, motherfucker. The business at hand. Nossa, acho que eu não acertei um tiro. CJ, watch the damn road. Nossa, deu polícia. Meu Deus, que zona. My soda. It's all over the fucking floor. Well, you can suck it up once we're done. Now keep your eyes on the baller car. Let's roll. Mano, que caos essa missão. Stab out of here, CJ. I thought I touched better. Eu de tudo um pouco, né? Polícia, bala. Serious shit. Yeah, man, those baller fools won't try that again. Carl, let's get back to the grove. Alright, I'm on. Oh, man. That fool filled a hole. You chubby motherfucker. Next time you better start blast or I'ma blast you myself. Smoke you wide, man. I mean wide. And that's why you love me, baby. You hitting it too hard. Shredder. That's one up for the grove. Say what, Smoke? All you managed to do was eat my damn food up. Yeah, it was getting cold. Y'all coming in for a beer? Nah, baby. I need to get back to the crib. CJ, give me a ride. All right, Smoke, let's go. See y'all later. Cara, essa missão é puro indício que tem alguma coisa errada com o Smoke. Até esse final que ele sai do bairro. What was with you back there, Smoke? Man, if you can eat your food while everybody else is losing theirs and blaming you, you straight, huh? What? Nothing. Just some poetry I read. Hey, Smoke, tell me why you moved out to Grove. Man, got some money from my aunt. I mean, it's a nice place and all, but the Grove is in my heart, baby. It's where my dogs is at. Yeah, okay, homie. You need an ass ticket's wet. Hey, thanks, Carl. Hey, I miss having you around, baby. Thanks, man. I wish Sweet thought like that. He don't mean it, CJ. He's still real tore up about your moms, man. Here, get yourself a little smoky smoke on smoke and relax, homie. Smoke, smoke, or smoke. Por que o quê? Por que o quê? Já não sei mais. Esse carro balançando tá me incomodando. Será que é isso? Configurações dos mods, será? Eu não mexi nada aqui. Foi agora que eu não sei. Eu tenho Essentials. Quer mexer nisso? Ih, caramba, o jogo de 1999, de 1950, não sabe a história. Todo mundo sabe a história desse game, cara. Se melhorou. Ela tá balançando, hein. Enfim. Do nada foi pra rádio. O que dá pra fazer aqui? Quase na hora de terminar a transmissão também, deu 40 minutos. Vou fazer a pichação ali que eu tinha visto.
Nossa, o carro pega uma velocidade do nada, mané. Yeah. Hey, CJ, it's Sweet. Hey, what's up? If you don't respect your body, ain't nobody gonna respect you. You're too skinny, CJ. You need to pack on some muscle. If I wanted nagging, I'd buy a clockwork wife. Just looking out for you, homie. It's all show and respect, you know. Yeah, I guess. There's a gym I go to a couple blocks out from the Grove. Go check it out and get yourself a gangster physique. I'll scope it out. Later, man. Beleza, academiazinha. Ó, agora já não demorou tanto. Quer dizer, já demorou mais. Não foi tão rápido. Fique ligado. Ué, não dá mais? Vou de novo. Tem um aqui também. You hit me, fool. Bom, não achei, então bora. Aqui eu sei que tem um. Pessoal, com certeza vai vir atrás de mim. Hey. Eita, mas que você tá animado, hein, pra trabalhar, pra cumprir a lei. Pode fazer uma pichaçãozinha, rapaz. Ó, oh, veio outro aí. Desistiu. Hold it right there. You and me, pal. Meu Deus. A polícia tá muito louca. Nível 1. Que isso? Por aqui também não tinha? Pelo visto, preciso de um carro, né? Uma vanzinha. Nossa senhora, mas pode aparecer um carro já, né? Não? Tá bom. Tá vindo ali. Os carros são muito rápidos. Uma coisa errada. Qual o nome do carro? Picador. Eu sei que tem uma aqui, ó. É isso. Onde? Ah, aqui. Tem uma granadinha ali. É a granada. Bom, para encerrar a live, eu posso procurar mais umas pichações e ir na academia. Malhar um pouquinho, CJ, pra ficar bombadão. O negócio é mais aprender os golpes, né, que tem que aprender. Daí já foram pra ponta. Uma ali no... Ah, tem uma aqui no posto. Ah! Daí o carro do PIMP. Buquê de flores. Mas acho que tem que trocar, né? Não. O dia é um cara romântico. Polícia chata, hein? Todos os caras encrencam, não dá pra fazer nada nessa cidade. Get my back, galera.
Deus. Ele não vai me pegar. Isso é do Vario. Dei doidão. Que são fáceis de achar, né? Bem na cara. O policial atrás de mim, galera. Meu Deus. Tardado. Nenhuma também, não tem? Tem uma aqui, gente. Tô mais na frente. Pô, eu fiz 15 já, hein? Fiz 15, quase um quarto. Mais 10 dá um quarto. Eu tenho uma ali naquele negócio roxo. Aqui tem as missões de bicicleta. Ah não, ali na frente tem uma laranja. Já não lembro. Tem que ter uma lá em cima no observatório. Ali acho que tem uma pistola silenciada. Acho que tem uma aqui atrás. Parede branca aí. Não tem. Durava aqui. Bom, enfim, gente. Eu vou... Ah, viu a pistola silenciada ali. Eu vou só lá na academia já fazer uma musculation. Fazer uns... Topino. É isso, né? Existe? Olha o tríceps, o bíceps. Ficar rasgado. Tô entrando aqui. Ah, aqui nesse jogo também tem os saltos únicos, né? Só que não é necessário pro 100%. Eu não sei se eu faço também, só pra ver que fiz. Mas não é necessário pro 100%. E aqui também tem esse negócio de bomba, né? Só que não é explorado. A lojinha do 8-Ball. Nem se fala disso no jogo, não tem nem marcação no mapa. Aqui tem uma pichação também, mas acho que é ali dentro da estação. Vamos ver. Já fiz um monte, nem era prioridade. Tem uma que é camufladona, quase não dá pra ver. E vambora. Até os glúteos. Esse de CJ. TJ. Cheio de arma já no início do jogo. Olha aqui o bíceps. 3 quilos tá bom, né? Cadê? Vamos lá. O que eu tenho que apertar aí pra ele malhar? Mouse esquerdo ou shift? Ih, não tá dando não, né, CJ? No menorzinho mesmo. Entra pra começar. É que o mouse vai fazer um barulhão. Ah, tem que ser os dois juntos? Ah, tá. Tem que intercalar o shift. Ó, músculos aumentados e a tecla ali vai ficar aparecendo ali que eu tô apertando o shift e vai mudar o teclado do meu computador.
Caraca, CJ, que isso, meu filho? Fica essa violência toda. Luta rasgado, vem comigo, monstro. Vem comigo. Tem várias mensagens da Jequiti ali. Eu não sei se tá aparecendo na câmera. Ah, tá. Atrás da minha câmera aparece. Ó. Ele tá ficando bombado. Vou parar de apertar ali. Vou apertar no mouse mesmo. É isso, hein? 10. 3x10 nunca mais, hein? Aqui é direto. 38. 40. Aí, atingiu o limite. Acho que o peso não importa muito, não. Pelo que eu tô vendo, sobe em qualquer peso. De bola. É igual a bandido. Por que Celso Portiolli? Entendi. É isso, filho. Primeira live do GTA Santo André. Chegando ao fim, já fazer muita coisa nesse nível. Eu nem esperava que fosse fazer tanta coisa, pensei que ia fazer só uma missão. Ah, tá, Jequiti. Mensagem. Minar. Também tem a câmera fotográfica, né? Mas isso daí é coisa lá pra San Fierro. Fotos. É isso, slot 8. Encerrar a transmissão. Falou.